falta de vagas nas creches da cidade do Rio é tema de audiência pública nesta sexta-feira, 22 de novembro. O debate destacou que a falta de vagas prejudica principalmente mulheres negras que acabam perdendo oportunidades de trabalho e estudo. Integrantes da Câmara Juvenil participam de aula online sobre a Política Nacional de Resíduos Sólidos. É isso que a gente quer que eles aprendam, que eles entendam a importância, que o descarte adequado e correto é o que vai nos salvar lá na frente. Réveillon 2025. Prefeitura anuncia as atrações da festa na capital. Entre as novidades anunciadas está o Réveillon nos parques, com festas em Madureira e nos recém-inaugurados, Parque Oeste e Realengo. E na Zona Sul, o palco Leme será retomado com a programação especial voltada para o público de música gospel. E em Copacabana vai ter MPB, pop, funk e samba. E mais, as atrações do fim de semana na agenda cultural. É agora, em CRN2. Come on, come on, come on, come on. Olá, boa noite. As comissões de combate ao racismo, defesa da mulher e defesa da criança e do adolescente realizaram uma audiência pública sobre o acesso à creche nesta sexta-feira. Um levantamento da Defensoria Pública mostra que 17 mil crianças aguardam uma vaga no município. A maioria é negra, filha de mãe solo e em vulnerabilidade. A vereadora Mônica Cunha, que presidiu a audiência, apontou o racismo estrutural como um dos fatores que agravam o problema. Quando a gente vê órgãos públicos se negando a cumprir um direito existente, então só pode ser por conta do racismo que permeia todas essas instituições. Então, o racismo é estrutural, é institucional. Representantes de entidades sociais apresentaram demandas sobre investimentos na educação infantil, valorização dos profissionais e combate às desigualdades. O melhor momento para investir na criança é na primeira infância. É uma oportunidade crucial para a gente investir na saúde, no aprendizado, no desenvolvimento e no bem-estar destas crianças, dos meninos e meninas. O debate destacou que a falta de vagas prejudica principalmente mulheres negras que acabam perdendo oportunidades de trabalho e estudo. Vereadores e especialistas reforçaram a importância de mais investimento público para mudar essa realidade. É preciso dizer que a garantia à educação infantil, especialmente a creche pública, deveria ser um direito de todas as crianças e dos seus responsáveis. A educação infantil é tão importante que é ali que a gente vê os transtornos e, na maioria das vezes, a gente consegue contornar para que essa criança tenha um pleno desenvolvimento e chegue numa universidade. Só no Rio, mais de 17 mil crianças estão na fila por uma vaga, segundo a Defensoria Pública. Vaga em creche não é um direito somente da mãe trabalhadora, é um direito da criança. A gente está falando de mulheres negras, mulheres periféricas e, principalmente, dentro de uma realidade que a creche em determinados lugares é o único ponto de segurança que aquelas crianças têm. A gente não está falando só do direito à criança, né? A gente está falando do direito a essa segurança alimentar. Investimento público, investimento da primeira infância como prioridade absoluta, investimento nas famílias e mães negras. Em nota, a prefeitura disse ter 100 mil vagas nas creches. Destas, 24 mil foram criadas desde 2021. Também informou que pretende ampliar o acesso à educação infantil nos próximos anos. O Parlamento Carioca realizou mais uma sessão da Câmara Juvenil. Nesta sexta-feira, os vereadores mirins tiveram aula online sobre sustentabilidade. A aula desta sexta-feira foi com a Natasha Ked, consultora sobre lixo zero. A coordenadora de sustentabilidade da Câmara Municipal do Rio, Malu Campos, também participou. Um dos temas discutidos foi a Política Nacional de Resíduos Sólidos. O objetivo é que os alunos repliquem em suas escolas o que aprenderam na sessão. A gente trouxe alguns exemplos de estudos da ONU que comprovam que até 2050 a gente precisaria ter 3 planetas Terras, né, para dar conta de todo o resíduo gerado. Então, são dados alarmantes e que precisamos nos unir, legislativo, executivo, comunidade. A gente
gente precisa, de fato, estarmos todos unidos em prol de novas tecnologias, novos projetos. A gente precisa de novidade, a gente precisa mudar esse cenário. Outro ponto importante abordado na aula desta sexta-feira foi o selo Lixo Zero, uma certificação emitida para empresas ou eventos que alcancem a meta de 90% ou mais de resíduos encaminhados corretamente. O Palácio Pedro Ernesto, sede da Câmara Municipal do Rio, foi o primeiro prédio público do Brasil a receber esse certificado. Desde 2022, a Câmara assumiu o compromisso de adotar boas práticas para o descarte responsável do lixo produzido na sede do Legislativo Carioca. É isso que a gente quer que eles aprendam, que eles entendam a importância que o descarte adequado e correto é o que vai nos salvar lá na frente. E assim, você conseguir... E também as boas práticas também. A gente tem que reduzir o consumo de plástico, que é um dos nossos grandes problemas hoje, gerar o plástico. Então, incentivá-los. E assim, o retorno, o feedback que nós tivemos dele foi muito positivo, sabe? Você sair daqui e ouvir eles dizendo que foi a melhor aula que eles tiveram, que adoraram, que querem de novo, é muito gratificante. Se um deles ficou de alguma forma impactado e se de alguma forma isso gerar uma mudança, seja num bairro ou numa escola, a gente já vai estar muito satisfeito e muito feliz. Até o próximo mês, os vereadores juvenis poderão enviar os projetos criados e aprovados por eles aos parlamentares cariocas como sugestão que podem virar novas leis municipais. A Prefeitura divulgou números do G20, o encontro de líderes mundiais que aconteceu aqui na capital. Foram movimentados cerca de 595 milhões de reais na economia. Entre as autoridades presentes, 270 ministros e vice-ministros estrangeiros e 6 vencedores do Prêmio Nobel. O evento, que discutiu temas como as mudanças climáticas, teve mais de 900 horas de duração. Durante o encontro, houve o lançamento da Aliança Global contra a Fome e a Pobreza e a realização da primeira cúpula do G20 Social. Paralelamente, aconteceu o G20 Favelas na Zona Portuária. O vereador Edson Santos participou do debate sobre a reparação contra os crimes do tráfico transatlântico, escravidão e o racismo estrutural. Uma oportunidade, segundo ele, para discutir as medidas que vêm sendo colocadas em prática no Brasil para reduzir as desigualdades que ainda separam os negros do restante da população. O que a favela propicia à cidade em termos de mão de obra, em termos de serviços, é algo que hoje a cidade não consegue conviver, sobreviver, melhor colocando, sem a presença da favela, sem a contribuição dos moradores de favela, que deveriam receber um olhar do Estado mais atento. A vereadora Mônica Cunha foi uma das integrantes do painel que discutiu como o investimento na juventude das favelas pode ajudar na construção de um futuro com mais oportunidades. Educação, empreendedorismo e inclusão foram apontados como ferramentas essenciais para que os jovens de comunidades consigam liderar mudanças nos territórios deles e no mundo. A vereadora ressaltou a importância de representantes e porta-vozes das favelas participarem de um encontro dentro da programação do G20, principal cúpula das maiores lideranças do mundo. Onde é uma potência, onde tem trabalhadores, onde desse lugar saem todo dia as pessoas para fazer a cidade acordar, a cidade reproduzir, a cidade funcionar. Somos nós que fazemos todos os dias essa cidade funcionar. O assunto agora é vacinação, porque a cidade do Rio ampliou a campanha de vacinação contra a variante XBB da Covid-19. Pessoas com 6 meses ou mais podem se vacinar até 1º de dezembro. Especialistas afirmam que o imunizante previne contra novas cepas e reduz as chances de internação e mortalidade pela doença. A vacina está disponível nas clínicas da família, centros municipais de saúde, além dos supercentros cariocas de vacinação. O atendimento acontece diariamente, das 8 da manhã às 10 horas da noite. Mas um alerta, é preciso ter tomado a dose anterior da vacina contra a Covid-19 há pelo menos 1 ano. Em instantes, Prefeitura anuncia o esquema de Réveillon
Na Praia de Copacabana vai ter queima de fogos e música para todos os gostos. E mais, as dicas da agenda cultural para o fim de semana na capital. O CERN 2 volta já, fique com a gente. A cidade do Rio tem 12 novas leis. As propostas foram aprovadas pelos vereadores do Rio e sancionadas pelo Poder Executivo. Uma delas institui a campanha municipal permanente de conscientização e divulgação da lei federal, que trata da criação e do funcionamento ininterrupto de delegacias especializadas de atendimento à mulher. Também foi sancionada a lei que inclui o Dia Internacional do Jazz no calendário oficial da cidade. Outra lei inclui a paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus no guia oficial e no roteiro turístico e cultural do município. Também foram publicadas as leis que declaram como utilidade pública a Associação dos Oficiais Bombeiros e o Instituto Gueto, e a que inclui o Dia de Atenção ao Risco de Broncoaspiração no calendário oficial da cidade. O Diário Oficial também trouxe a lei que inclui o Dia do Ministério da Dança Louvor na Terra no calendário oficial da cidade e declara como utilidade pública a Associação Vidigal Cultural Projeto Vidigal Capoeira. E as que incluem o Dia da Data Magna da Guarda Municipal e o Dia do Festival Tanabata Matsuri no calendário oficial da cidade. Outra lei declara como utilidade pública a obra social Filhos da Razão e Justiça. Também foi publicada a lei que institui a Política Municipal de Linguagem Simples nos órgãos e entidades da administração pública, direta e indireta, e da outras providências. E o Réveillon do Rio vai ter shows para todos os gostos, de Caetano e Betânia à música gospel na Zona Sul, além de outras atrações espalhadas por vários bairros da cidade. 10 balsas vão ser posicionadas no Mar de Copacabana com os fogos que vão dar as boas-vindas a 2025. Serão 12 minutos de um balé luminoso no céu carioca, já que haverá também explosões de cores e sons na Praia do Flamengo e na Penha. O Réveillon do Rio, que já é conhecido por ser o maior do mundo, agora está sendo chamado de o maior festival de música do país. Serão 13 pontos de celebração espalhados por toda a cidade. Entre as novidades anunciadas está o Réveillon nos parques, com festas em Madureira e nos recém-inaugurados Parque Oeste e Realengo. E na Zona Sul, o palco Leme será retomado com a programação especial voltada para o público de música gospel. A gente quer que todas as pessoas frequentem Copacabana. Você tem uma música gospel muito forte no Brasil, com muitas atrações importantes, com figuras de muito destaque. Então a gente também cria mais essa alternativa de gosto, de tipo musical, para que as pessoas possam desfrutar. A gente quer todo mundo em Copacabana, de qualquer religião, de qualquer crença, qualquer fé, qualquer ritmo musical. O prefeito já havia anunciado pelas redes sociais as principais atrações da virada em Copacabana. Os irmãos Maria Bethânia e Caetano Veloso vão oferecer gratuitamente o show que percorreu todas as capitais do país. Ivete Sangalo se apresentará pela primeira vez na Princesinha do Mar. E Anitta sobe ao palco nos primeiros minutos do ano que vem, para o novo ciclo começar ao som do batidão. Além deles, Xande Avião e a bateria da escola de samba campeã do carnaval, Unidos de Viradouro, também vão animar o público em frente ao Copacabana Palace. Pretinho da Serrinha, Marcelo D2, Imperatriz Leopoldinense, Thales Roberto e Midian Lima garantem a festa nos outros pontos da orla. A intenção dos organizadores é superar as marcas de 2024, quando 5 milhões de pessoas se reuniram na Praia de Copacabana e a lotação da rede hoteleira na cidade chegou a 87%. A gente segue nesse movimento para o Rio de Janeiro manter a pulsação, a energia lá em cima. Então atendemos o pedido do trade turístico, que era anunciar as atrações, né, principais, para que eles pudessem vender os pacotes, divulgar, atrair mais turistas para a nossa cidade. Então a gente segue nesse movimento para a gente poder superar a arrecadação do ano passado e também a circulação de turistas na nossa cidade. Olá! O tempo nesta sexta-feira aqui na cidade do Rio permaneceu instável, com céu nublado encoberto ao longo do dia e registro de chuva fraca em pontos isolados. Para essa noite, a previsão é de céu nublado encoberto na cidade, com chuva fraca, ocasionalmente moderada, em pontos isolados. O fim de semana também será de tempo instável aqui na cidade, com chuva fraca a qualquer momento do sábado e predomínio de céu nublado. A temperatura máxima prevista para o sábado é de 26 graus e os ventos estarão moderados, com rajadas ocasionalmente fortes.
Já para domingo, há previsão de chuva fraca isolada nos períodos da madrugada e da manhã, e no restante do dia haverá diminuição da nebulosidade. A temperatura máxima prevista para o domingo é de 28 graus e os ventos estarão fracos a moderados. Para mais informações, siga as nossas redes sociais e baixe o aplicativo cor.rio. Teatro, música e, olha, um festival de petisco de dar água na boca. É hora de conferir as dicas da agenda cultural. O projeto Beatles para crianças volta ao Rio com o espetáculo Meu Primeiro Show de Rock. Assistido por mais de 300 mil espectadores em uma década, o grupo paulistano mistura música e teatro. Com idealização, texto e direção de Fábio Freire e Gabriel Manetti, o espetáculo reúne os maiores sucessos do quarteto de Liverpool com arranjos originais, entre eles Here Comes the Sun, além de histórias divertidas contadas e cantadas pelos músicos e atores. Meu Primeiro Show de Rock está em cartaz neste sábado e domingo, às 16h, no Teatro Clara Nunes, no Shopping da Gávea. Ingressos a partir de R$50. A dramaturga, diretora e atriz Cecília Ripoll apresenta dois espetáculos simultaneamente no Espaço Cultural Municipal Sérgio Porto até domingo. A peça Pança é inspirada no surgimento da máquina de imprensa. O objetivo é refletir sobre a comunicação humana, a noção de verdade e a manipulação de discursos. Já o monólogo Fantasiosa, Exposição da Palavra, propõe uma reflexão sobre o impacto gerado pela invasão dos símbolos no campo das palavras. A peça Pança será apresentada no sábado às 20h, no domingo às 19h. Ingressos a partir de R$20. Fantasiosa Exposição da Palavra terá duas sessões por dia, no sábado às 17h e 19h, no domingo às 17h e às 18h. O ingresso custa R$ 40,00, 20 a meia entrada. O Espaço Sérgio Porto fica na rua Humaitá, 163. A Casa França Brasil apresenta durante este fim de semana a exposição Mal Entendidos, com trabalhos em videoarte do grupo de pesquisa e extensão Imagens em Descompasso, do programa de pós-graduação em artes e do Instituto de Artes da UERJ. A visitação acontece das 10 da manhã às 5 da tarde. A Casa França Brasil fica na rua Visconde de Itaboraí, 78, no centro, e a entrada é franca. O Festival Botecar chega à cidade com petiscos de dar água na boca. Os 40 bares participantes, tradicionais e novatos, da Zona Norte à Zona Sul, escolheram um petisco para participar do mais novo concurso do Rio, fazendo aquela bagunça gostosa, resgatando a tradição e abrindo espaço para a nova geração de botequim. Cada bar terá um petisco concorrente, com votação popular e também de jurados especializados. O público terá 30 dias para se deliciar com os melhores petiscos, com valores entre R$ 25 e R$ 40. Quem sabe eu ainda sou uma garotinha. Assistida por mais de 350 mil pessoas, a turnê Ana Canta Cássia, Estranho Seria Se Eu Não Me Apaixonasse Por Você, faz últimas apresentações. Sucesso de público e crítica, foram mais de 70 grandes shows em mais de 50 cidades, incluindo Lisboa e Porto. Neste sábado, Ana Carolina volta ao Rio. O show será às 21h30 no Quali Stage, na Avenida Ayrton Senna, 3000, na Barra da Tijuca. Ingressos a partir de R$ 80. O
Cerne 2 termina aqui. A seguir tem mais um episódio do Rolezinho Carioca. Embarque num passeio pelo quadrilátero cultural da Cinelândia, área histórica da cidade que foi incluída no guia oficial e nos roteiros turístico e cultural do Rio. Assista a nossa programação pelo canal 10.3 da TV Aberta e também ao vivo pelo YouTube. Aproveite bem o fim de semana. Boa noite para todo mundo. Tchau, tchau.